Credo, o guri tá com a boca azul. Além de ele estar na galáxia, não sei qual, ainda tá de boca azul. Tá? Então vocês têm que arrumar aí o nomezinho para prof. Fernanda. Não vão esquecer o nome da prof. Fernanda. Pode falar, Radassa. Tá. A próxima aula é de inglês, né? Sim. Então vocês sejam do jeito que vocês são, obedientes, tranquilos, deixem a professora à vontade, tranquila, não fica deixando, perguntando um monte de gente ao mesmo tempo. Vê que vocês veem quando alguém levanta a mão ou vocês não conseguem ver? Só eu que vejo? Só eu que vejo, Brian? É, eu acho que sim, no meu não aparece não. Quando seus colegas levantam a mão, você vê? Não, só eu aparece. No celular aparece uma mãozinha aqui na frente, que eu que levanto, e os outros não. Tá bom, obrigada. Winner, se você ficar fazendo isso na aula de inglês, você já vai deixar a professora louca na primeira aula. Porque ela não vai saber o que ela faz. Winner, levanta a mão e deixa a mão parada. Pronto, calma. Se você fizer isso, a professora vai ficar nervosa. É o primeiro dia dela hoje. Calma. Pode falar. Não aparece. É só clicar nos participantes, aí aparece todo mundo que está com a mão levantada. Entendi. Ok. Então, quando você vê que tem gente com a mão levantada, espera, não fica lá assim, igual você está assim. Assim, assim, que a professora vai ficar desesperada, porque ela é nova na escola. Ela tá aprendendo agora da aula online. Aí vocês vão deixar ela louca? Pelo amor de Deus, hein? Falei pra ela que vocês eram a melhor turma da escola. Fala, Samuel. Eu consigo ver quando alguém levanta a mão. Tá. Outra coisa que vocês têm que prestar atenção. Às vezes um colega acaba de falar uma coisa, o outro levanta a mão e pergunta. Então aí, isso toma tempo, né? Nosso tempo é curto e a prof é nova. E nós não queremos. Nós queremos que ela fique na escola, em nome de Jesus. Né? Então vamos. Agora que eu vi aqui. Ter paciência. Aparece também para mim. Aparece? Tá. Então vamos ter um pouco de paciência, né? Ela vai entrar hoje. Já entrou nas outras turmas, né? Mas assim, os outros são menores, eu acredito que dá mais um pouquinho de trabalho, vocês já são maiores, já sabem, já entendem, já são mais responsáveis, já sabem que tem que esperar a vez do colega. Quando a prof estiver falando, tem que ficar esperando, não adianta ficar assim, ela tá lá explicando, você tá lá, né? Que ela vai ficar louca, ela não vai saber se ela... Porque primeiro a gente explica, depois a gente atende os alunos. É essa a lógica, não é? Primeiro a gente explica o conteúdo, depois a gente ouve os alunos, um por um, com calma, com tranquilidade, para que todos possam entender. Se não der tempo na aula, nessa aula, vai dar tempo na próxima, né? O importante é isso, a gente pode retomar, tá? Mas não deixa a professora desesperada, ela é nova, tá? Ela não pediu para eu assistir aula com ela, mas se ela pedir, eu vou entrar na sala com ela. Agora, eu não sei se vai entrar a direção ou se vai entrar a coordenação com ela, tá? Mas eu acredito que alguém vai entrar com ela na aula, tá? E vocês estão bem? Tem alguém que tá precisando de alguma coisa, alguma palavra, algum conforto, algum alimento, algum medicamento, alguma coisa? Todo mundo bem? Então, tá bom. Qualquer coisa, lembre-se. Nós somos uma... família, né? Nós podemos nos ajudar. Tem alguém que tá com o áudio desativado, a Winner. Tá, vamos lá. Débora, tudo bem? Luana, você melhorou? Não? Você foi ao médico? O que, que você está sentindo, Luana? É, professora, não é nada de grave, senão é só uma gripezinha.
Tá gripada? Só Jesus, né? Então, nós vamos lá na página 96 fazer a última correção que ficou faltando ontem. Brian, quer falar? Não? Que nome é esse, Brian? A professora não vai saber nem falar. Ah, Winner, é porque você está em apartamento. Aí dentro é quentinho, né? Aqui fora é frio. Atividade 10. Em certo restaurante, os pratos são montados combinando um tipo de macarrão com um tipo de molho, de acordo com as opções ao lado. Quantas são as possibilidades de pratos nesse restaurante? Macarrão combina com molho, né? Molho branco, molho vermelho, molho bolonhesa. Macarrão sem molho. Só alho e óleo, né? Então, ali nós temos 1, 2, 3, 4. Nós temos 4 opções de macarrão e 3 de molho. Então, a conta vai ficar 4 vezes 3, que é igual a 12, ou 3 vezes 4, que também é igual a 12. Se eu alterar a ordem do 4 e do 3, não dá diferença. A ordem dos fatores não altera o produto, tá? Produto é o resultado. Então, eu tenho 12 possibilidades. Na nossa folha, nós já terminamos toda a correção de matemática. Essa é a última, que é a de amanhã, de sexta-feira, tá? Nós já corrigimos até a página 96. Anota aí que você fez a correção. Correção em 4 do 6 de 2020. As páginas 97, 98... 99, 100, eu mandei algumas no, na atividade programada do dia 1, eu repeti, né? Mas não tem problema. Nessa daqui eu não dei livro, nessa daqui, que é do dia 25, que é que vocês estão fazendo agora, né? Tem as páginas 101, 102, 103 e 104 do livro de matemática. São essas que nós vamos fazer agora. Calma, Paulo, já vi que você está com a mão levantada, não precisa levantar duas mãos. Pode falar. É, a gente já fez a página 98 e 99. A gente, até 96 nós fizemos. É, mas só que a 98 e a 99 a gente fez também. Mas então, nós já corrigimos até, inclusive. Tá aqui anotado que já tá corrigido no meu. Ai, ai, ai. Entendeu? Nós vamos para 100, 101, 102... Que essas nós foi para fazer também, agora nós vamos fazer a correção. Brian, quer falar? Fala, Samuel. A gente já corrigiu até a página 99. Só que aí a gente ia precisar corrigir a 101 e a 102. Acabei de falar isso pro Paulo. Que nós vamos fazer a correção dessas páginas. Tá?
Eu vou tentar fazer elas aqui. Vamos ver se eu vou conseguir. Um, efetue as multiplicações. Gente, eu não consigo achar o lapisinho aqui. Tá, eu vou pedir um novo compartilhamento. Fala, Samuel. Hoje vão ter duas ou três aulas? Eu já mandei no grupo. Gente, se vocês me pararem toda hora para me perguntar coisa supérflua, vai ser difícil. Bem difícil. Fala, João. Hã? Fala. Ah, tava copiando aqui e já esqueci o que eu ia falar. Eu ia baixar a mão agora, mas não deu. Então baixa, por favor. Fala, João Vitor. Eu não tenho atividade programada ainda. Eu estou na página 101. João, você tem que procurar entrar no horário. Fala, Brian. Nada? Ó, os números não vão ficar lindos com essa canetinha aqui, tá? Impossível de ficar. Mas eu acho que é melhor que nada, né? Melhor fazer aqui do que nada. Vai dar 45. Vixe, vezes 5. Deus meu, vou ter que treinar, né? 5 vezes 5, 25. Sobe. 2. 5 vezes 4. 20, mais 2 que subiu. 22. Até o final da quarentena eu tô craque nesse negócio. Agora, Brian, não ri da prof. Só o que me faltava, o Brian está se acabando de rir. Aí lá, vou tentar fazer menorzinho aqui, vamos ver, agora eu vou conseguir. B de bola. Nossa. C
123, 100, ó, meu 1 saiu bonito. E 20, ó, tô ficando craque já. Ai, 9. João, você tá chorando ou você tá rindo? Eu tô rindo. De mim? Sim. Eu acho que eu fiz a errado. Mas tá tão feio assim? Tá. Olha aí. Essa canetinha aqui é difícil de escrever. Vamos lá. 9 vezes 3 ou 3 vezes 9 são 27. O sobe 2, porque eu não posso colocar o 27 aqui. Ainda tem número aqui para mim multiplicar. 9 vezes 2 são 18, mais 2 que subiram são 20, sobe 2. 9 vezes 1, 9, mais 2, 11. Ei, tá parecendo as crianças pequenas lá do infantil, né? Deixa eu ver quem tá com a mão levantada aqui. Oi, quem está aí? Ô, professor, por que você não faz no quadro? Porque meu canetão tá muito fraco. Não fica ruim de enxergar? Ficou ruim ou ficou bom de enxergar? Fica bom. Opa, então vamos tentar lá no quadro. Davi, pode falar? Davi, levanta a mão, fala rápido, Davi. Perdeu a vez. Gustavo, pode falar? Dole 1, dole 2, dole 3, perdeu a vez. Agora eu vou fazer atividade. É que é horrível fazer conta sentada. Bom, duas eu já fiz ali, eu não vou fazer novamente, né? Agora eu vou fazer a letra C. 427 vezes 3. 3 vezes 7, 21, sobe 2. 3 vezes 2, 6, mais 2 que subiram, 8. 3 vezes 4, 12. Agora eu posso pôr o 12, porque terminou, não tem mais nenhum número aqui para multiplicar. Tá? Vamos lá. Letra D. 279 vezes 7. Quanto que é 9 vezes 7? Tem alguém que tá com o áudio ligado aí, pode falar para mim quanto que é 9 vezes 7. Hã? 63. Sobe o 6. 7 vezes 7, 49 mais 6, 49. 50, 51, 52, 53, 54, 55. Então, sobe o 5. 7 vezes 2, 14. Mais 15, 17. Ok? 2. Localizada em Paris, na França, a Torre Eiffel foi construída em 1889 e tem aproximadamente 8 vezes a altura do monumento do Cristo Redentor. Determine a altura aproximada da Torre Eiffel. Vou colocar vocês mais para aqui. Perto aqui do quadro. Dá para ver? Calma, Brian! Fala. Eu só não estou conseguindo ver o número por causa da luz. Ah, agora deu pra ver. 17,53. Deu, melhorou. Tá. Pronto.
Fala, João Pedro. O professor, posso resolver essa conta? Oi? Eu posso fazer essa conta? Uau, nós estamos com pressa, senão não vamos conseguir terminar o conteúdo, tá? Fala, Nadassa. Eu ia falar a mesma coisa do Brian. Mais alguém? Não. Então tá, vamos lá. Agora quem me enxerga sou eu, porque tá escuro. Deixa eu olhar aqui. Nós vemos aqui na figura, ao lado aqui da torre, ela tem 38 metros. Então vai ser 38 vezes 8. Oito vezes 8, 64. Sobe 6. 8 vezes 3, ou 3 vezes 8, 24 mais 6, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, a torre tem aproximadamente 304 metros de altura. Então, a torre... Olha como que é escrito Torre Eiffel aí. Tem Deda 1 não é 1953? Porque 7 vezes 2 é 14, mais 5 é 19. É verdade. Deixa eu ver. Eu vou pegar tudo. Abaixa a mão, Lara. Pode apagar? João Vitor, você terminou? Vamos, João Vitor, não estou vendo o senhor escrevendo. Luana terminou, Paulo terminou, Rebeca, Bia, Winner, Teodorelli. O homem bonzinho. Bonzinho é com Z. E bom é com N. De navio. Luana Azevedo, tudo maiúsculo, viu? Luana, maiúsculo, Azevedo, maiúsculo. Débora Rafaeli, maiúsculo também. Gustavo Perim Moraes, maiúsculo também. Gabriela Torres, maiúsculo também. Paulo, João Vitor, coloca nome no seu. Oi, Bia. Professora, tá travando o seu áudio. A sua também. Gente, eu não posso resolver problema de áudio. Não é comigo, é com a internet. Não adianta vocês falarem que tá travando, porque não posso fazer nada. Gabriela, eu quero você, o Davi e o João Vitor com a foto aqui. Pode parar de graça. Não quer ninguém desaparecido. Ô, Via Láctea, pode falar. Paulo? Seu áudio não tá travando pra mim, tá normal. Então é a internet da Bia. Quer falar, Brian? Não? Gustavo? Marcos, não Gustavo Perim.
Aparece aí, Gustavo, quero te ver. Pode falar, Radassa. Ah, para mim você tá normal aqui. Não é nada de ficar sumido, não. Pode aparecer aí. Eu sei que o nome do João Vitor é Moto G, mas a professora vai chamar ele de Moto G? Ela não sabe o nome dele, ela não conhece, eu sei. Aí fica difícil, né? Oi, Rafa! Posso apagar? Esse quadrinho aqui é para acabar, hein? E um padrão. E aula da 1 até 6. Né? Aula da 1 até 6. Ia ser ótimo. Cento e um, continuando na 101, número 3. Um funcionário recebe R$569 por semana de trabalho. Quantos reais ele vai receber por 7 semanas de trabalho? A conta é muito simples, gente. Eu vou multiplicar o quanto ele ganha pelo número de semanas. Quanto ele ganha? Reais, R cifrão, quando eu vou fazer conta com... número com reais, com dinheiro, eu tenho que colocar isso aqui. Senão, tá errada a minha conta. R$569 ele ganha. Vezes 7 semanas, que é o que nós queremos saber, né? 7 vezes 0, 0. 7 vezes 0, 0. 7 vezes 9. Quem tá aí sem áudio? 63, então eu vou colocar o 3 aqui, vou subir o 6, 7 vezes 6, ou 6 vezes 7. Winner, fala para mim quantos são, 7 vezes 6 ou 6 vezes 7? É 42. 42 mais 6? Sim, é 48. Isso mesmo. 7 vezes 5, Winner? 35. Mais um que subiu? 36. Coloco o símbolo do real. Olha lá, ó, a vírgula dos centavos. E vou contar uma, duas, três casas. Então, em 7 semanas, ele recebe R$3.683. Tá? Página 102. Quatro, determine o produto entre o maior número de três algarismos diferentes e o número 5. Então, eu vou multiplicar alguém por número 5. Alguém por 5. O maior número de três algarismos, 9, 8, 7. Cinco vezes 7, 35, sobe 3. 5 vezes 8, 40, mais 3, 43. 5 vezes 9, 45, mais 4. 45, 46, 47, 48, 49. O Winner não conta no dedo, porque ele faz com o bom. Né, Winner? Fala, Gustavo. Ô, prof, a questão anterior tá errada. 36. Qual? Aqui, a primeira, antes dessa da página 102. A 101. Essa daí. A 3 do funcionário. 1983. Uhum. É esse aí.
Vamos lá. Nós temos 2 minutos, dá tempo. Ai, Davi, não acredito. Nada a ver. O 5. Uma máquina produz 265 peças por hora. Por hora, hein? Quantas peças ela produz em 9 horas? É simples, eu vou pegar o 265 e multiplicar por 9. 9 vezes 5. Samuel. 45. Tá, 45 sobe 4. 9 vezes 6. 54. Mais 4. 58. 9 vezes 2. 18. Mais 5. 23. Eu que não estou enxergando aqui. Observe como podemos efetuar a multiplicação de 9 vezes 765 usando uma calculadora. Todo mundo sabe usar a calculadora aí, alguém não sabe? Então vamos lá. 6, letra A, vai dar 435. Letra B. Vai dar 992. Letra C. Vai dar 1.875. Letra D. 2.874. Letra E. 3.836. E letra F. 7.992. Então, página 102. Correção.